E aí, galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Authentitech. Aqui é o Rodrigo Vaz falando. E olha o que eu tenho em mãos para apresentar para vocês hoje aqui, galera. Google Pixel 5, versão 5G. Olha que belezinha, o novo rei aí da praticidade, da simplicidade e da eficiência também, cara. Pensa num smartphone bom, completo e, cara, sem muita firula, sem muito enfeite. Infelizmente, por enquanto, não vai ter nenhum link para vocês poderem comprar esse smartphone. Não existe nenhuma loja mandando ele para o Brasil, mas vocês podem sim participar da rifa dele. Ainda tem cotas disponíveis. Você vai encontrar aqui na descrição do vídeo. Configurações desse monstrinho, desse rapazinho aqui. 8 GB de memória RAM com 128 de armazenamento. Processador dele é o Snapdragon 765G, uma tela de 6 polegadas OLED com refresh rate de 90 Hz e HDR10 Plus. O smartphone completo, certificação IP68, som estéreo. O que esse smartphone aqui faz com as câmeras dele? São duas câmeras apenas, uma de 12 megapixels, a câmera principal, e uma ultra-wide de 16, uma câmera frontal de 8. O que esse cara aqui faz com fotos é de botar inveja na galera toda, nos fabricantes todos aí. O pessoal quebra-cabeça noite e dia, perde noites de sono para tentar chegar perto do resultado que esse cara aqui faz no assunto, no quesito câmeras. Se ele tivesse um processador aí 865, 865 Plus, seria sem sombra de dúvidas o melhor smartphone do mercado. Isso também porque eu não falei da bateria dele, que tem 4.080 mAh de bateria, com carregamento aí turbo de 18 watts, carregamento wireless e wireless reverso também. Cara, o smartphone está valendo muito a pena, bem completo, topzaço. Esse processador dele é um intermediário premium. Acho que vocês vão gostar, vão curtir de assistir esse vídeo. Bora lá então para esse unboxing, primeiras impressões com review inicial do Google Pixel 5 5G. Partiu! Tá aqui na mão, galera, a caixinha do nosso Pixel 5 5G nessa cor aqui verde que é muito bonito. Uma caixinha bem simples, somente com a logo do Google aqui na parte superior. Na lateral aqui o nome, aqui a logo novamente, aqui a menção ao 5G e aqui algumas informações sobre o produto. A versão dele que é de 128 GB na cor Sorta Sage, que é esse verde, tela de 6 polegadas, incluindo a embalagem aí o Pixel 5 com carregador 18 watts USB tipo C, um cabo de carregamento e um adaptador OTG. Vamos abrir aqui a caixinha para a gente poder conhecer o smartphone. Tá aí, ó, já de cara a gente já vê ele aqui, vamos botar ele de lado. E vamos ver o conteúdo da embalagem antes da gente poder ligar o aparelho. Aqui nós temos apenas o certificado de garantia e o manual dentro desse envelopinho aqui, com a chavinha ejetora. Esse smartphone ele não tem entrada para micro SD card. Ele aceita um nano SIM apenas para você fazer chamadas. Está aqui na imagem, vocês estão vendo. E você consegue também conectar um eSIM, um cartão virtual. Ele tem também, como eu já falei para vocês aí, esse cabinho carregador aqui. USB tipo C nas duas pontas. Ele já fornece também esse adaptador OTG para você espetar esse lado aqui, USB tipo C no smartphone, e essa outra ponta aqui para você conectar aí um pendrive ou, enfim, um cabo USB para você espetar no computador. Enfim, esse adaptador não é comum, não é normal, mas a Google já manda. E olha o que que temos aqui, cara. Pera aí, rapidinho. Rapaz, eu parei até para analisar, mas é isso mesmo, é um carregador. Olha que incrível, cara, eles mandam um carregador junto com o smartphone. Carregador aí, tubo de 18 watts, você pode botar um adaptador. Esse aqui é o padrão do Reino Unido, né? Um padrão diferente do nosso aí, mas você consegue encontrar um adaptador facilmente para utilizar ele. E o que vem na caixinha é somente isso, galera. Aqui já de cara, quando a gente abriu a caixa, já vimos aí o smartphone, essa cor verde aqui que é bonita. Ele tem uma outra opção também na cor preta, tá? São somente essas duas opções de cores. Aqui a gente tem a logo do Google aqui embaixo. Aqui é o leitor biométrico para você poder desbloquear o smartphone. E aqui são as duas câmeras, como eu já falei para vocês. Um sensor principal aí de 12 megapixels e uma ultra-wide mode de 16 megapixels. Aqui o microfone redutor de ruídos e um flash dual tone. Essa traseira dele é toda em alumínio, galera. Alumínio. A traseira, a lateral também toda em alumínio. E na frontal a gente tem proteção Gorilla Glass 6. Aqui na lateral direita, o botão Power, volume mais e menos. Aqui na parte superior, somente o microfone redutor de ruídos. Do lado esquerdo, somente a gavetinha para um nano SIM card.
e aqui na parte inferior, saída de som, microfone e entrada USB tipo C para carregamento e transferência de dados. Vamos retirar aqui essa película da parte frontal e a gente já tem aqui a tela. A gente já percebe também que ele não traz nenhuma película pré-aplicada. Vamos iniciar aqui o aparelho. Como eu falei também para vocês, é uma tela de 6 polegadas OLED com HDR 10 Plus e refresh rate de 90 Hz. É um aparelho muito leve, uma pegada excelente aqui, bem fininho, uma bateria de 4.080 mAh, mas ele pesa apenas 151 gramas, ele é muito leve. E olha aí, cara, com 4.000 mAh de bateria, entregando um peso desse, é surreal. Aqui, galera, versão global, tá, gente? Vai ter aqui o português, ó, aqui, português, Brasil. Vai rodar em todas as frequências do Brasil, 4G, 4.5G e 5G também. Ele tem banda 3, banda 7, banda 20, banda 28 e também as frequências aí, as bandas do 5G, ok? Deixa eu já conectar aqui na minha rede Wi-Fi. Outros diferenciais dele é que ele já vem com Android 11, já pré-instalado de fábrica. Ele tem certificação IP68, como eu disse na introdução do vídeo, e também som estéreo. E carregamento wireless, cara, tudo isso e o smartphone pesa 150 gramas, isso é surreal. Os caras fizeram um milagre aqui com esse aparelho. O aparelho é muito bonito, cara, bordas fininhas, não só na parte superior dele, ó, nas laterais, parte inferior também, bordas bem fininhas. Aqui no canto esquerdo é a câmera dele de 8 megapixels. A saída de som dele a gente vai testar, mas eu acho que é por esse buraquinho, eu falei aqui que era um microfone redutor de ruídos. Mas não sei, eu não estou vendo aqui nenhum speaker, né? Na parte superior, tanto para as chamadas também, quanto para a saída de som estéreo dele. A gente já vai testar aqui no vídeo. Está aqui na mão já todo configurado o nosso Google Pixel 5. E olha isso, galera, que tela linda, bem fininho, bordas bem fininhas também, o aparelho levinho, 151 gramas, eu não canso de falar isso, 4.000 mAh de bateria, 150 gramas com carregamento wireless, certificação IP68, cara, som estéreo, realmente um show. A Google aí brincou, tirou onda com esse aparelho. Botei esse papel de parede de fundo aqui com violão, né? Com já pegando a câmera selfie ali, como se fosse um componente já do desenho. Ficou bem bonito também. E vamos aqui ao desbloqueio de digital, ok? Desbloqueio bem rápido e bem eficaz, ó. Cliquei aqui, ele já desbloqueia direto. O Pixel ele não tem desbloqueio facial, tá? Todas as versões dele sempre foram dessa forma, não tem desbloqueio facial. Como eu disse também para vocês na introdução, ele já traz aí o Android 11 já de fábrica. Deixa eu abrir para vocês aqui. Aqui sobre o dispositivo Android 11. Tá aqui já, ó. Android 11. E tá aí para vocês, cara. Android 11, show de bola já, fresquinho, saindo do forno para vocês. Todo em português, uma interface, um menu bem simples de você manusear, de você operar, sem dificuldade nenhuma, sem problema nenhum. Não encontrei nenhum tipo de bug também no aparelho, nenhum travamento, nada. Deixa eu ativar aqui o giro automático. Aqui o menu de atalhos, né, também. Deixa eu aumentar o brilho, botar no brilho máximo. Cara, realmente o aparelho tá lindo, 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 lindo. Gostei muito desse smartphone. Vamos abrir aqui o teste de AnTuTu. O processador dele é o Snapdragon 765G, fazendo aí 300 mil pontos. Deixa eu dar um foco aqui, pronto. 302 mil pontos, vai rodar tudo que vocês quiserem aí dentro da Play Store, sem maiores dificuldades, ok? Falando nisso, vamos já abrir aqui também o PUBG para a gente ver esse monstrinho aqui em ação. Vamos lá, galera. Vamos ver aqui, ó, a suavidade da tela. 90 Hz já ativado, uma sutileza aqui muito boa, você não percebe nenhum lag, nada, nada, rodando lisinho, tá, gente, ó, pode fazer aqui à vontade, não vai travar, não vai engasgar, não vai falhar em momento algum, muito bom, muito bom. Agora vamos acessar aqui o YouTube para fazer o teste de áudio dele. Vamos girar aqui. Aplicar a pinça, vamos ver aqui a qualidade, 1080p, esperar ele fazer o buffing aqui, olha aí a qualidade da imagem e o áudio dele estéreo, tá, gente? O áudio é como eu falei no início aqui, eu não sei por onde é que sai o áudio aqui em cima, não é nesse buraquinho, não é, eu não sei, sinceramente. Vou tentar identificar aqui, mas não consegui ainda identificar por onde que sai o áudio.
Olha, eu botei ele no ouvido aqui. Realmente é por baixo da tela, tá, gente? É sob a tela. Acredito que seja um sistema similar aí o da Huawei, né? O som sai por baixo da tela e vai vibrando a tela. Não é por esse buraquinho e ele não tem nenhuma saída aqui em cima. Então, realmente é sob a tela e um som muito bom. Mesmo tapado aqui embaixo, o som ainda sai muito forte aqui pela frontal dele. Um som muito, muito nítido, muito encorpado, sem ser estridente também. Muito bom, gostei muito do áudio. E agora vamos aqui às câmeras, a grande cereja do bolo desse vídeo. Já fiz algumas fotos e vídeos ali, realmente fiquei impressionado com a qualidade, não só de vídeo como de fotos, mas enfim, deixa para eu falar daqui a pouco sobre isso. Aqui as configurações do aplicativo são comuns, padrão, que a gente já conhece também. Modo noturno, modo retrato, modo câmera e modo vídeo. E é somente isso. Cara, é muito simples e muito eficaz. Você consegue fazer tudo com essas opções apenas, tá? Você filma aí a Full HD, a 4K, também a 60 FPS. Aqui você tem nas configurações também, você pode ajustar outras opções ali. Aqui para fotos também, você acessa aqui o formato 4x3, o 16x9, o timer aqui, o foco automático, flash, configurações também. Cara, bem simples e bem eficaz. E aqui em mais, a gente tem foto panorâmica, uma foto esférica, câmera lenta, time-lapse e o Google Lens. Enfim, vamos lá rodar aqui algumas fotos e vídeos e eu volto em seguida para a gente finalizar o vídeo. Filmando aqui, galera, 4K, 60 FPS com Pixel 5. E olha aí o foco dele, como é que é rápido. Vamos ver aqui a estabilização. Uma corridinha com ele aqui. Segurando só com a mão direita. Vamos lá de novo, pro outro lado. Parece boa estabilização, hein? 4K, 60. Vamos mudar agora aqui para Full HD. Deixa eu ver se tem zoom. Aí, ó. Zoom de 3x, olha a estabilização do zoom. 3x, 4K, 60 fps. Olha a estabilização disso, cara. E olha a resolução dessa imagem. Cara, que top, que top. Olha isso. Tô segurando só com a mão direita, cara. Não balança, não treme, nada. Muito, muito bom. Vamos passar para 1080 agora. Aqui agora 1080 60 fps, a gente já vê que tem uma estabilização bem melhor e o foco dele bem rápido também e muito bom. Vamos dar uma corridinha aqui, estabilização boa, muito boa, estabilização fantástica, como sempre aquela ventania aqui que eu nunca vi. E aqui a gente consegue aplicar zoom também, galera, ó. Zoom de 3x, olha a estabilização dessa câmera com o zoom aplicado, não treme por nada. Zoom de 3x a 1080 60, e a gente tem ainda o wide angle aqui 0.6, que inclusive na câmera 4K ele também faz isso, tá? Wide angle fazendo aí 4K 60 e a 1080 60 também, só que aqui com a estabilização surreal, muito bom. Aqui, galera, ó, resolução máxima 1080 30 fps com a câmera frontal de 8 megapixels do Pixel 5. Vamos ver lá atrás, ó, o controle de HDR muito bom. Aí, ó. Muito bom, não se perde. Aparece bem lá atrás, tudo com muitos detalhes. Show de bola, muito bom.
aqui a estabilização. Acho que tremeu um pouquinho, mas também sacudi bastante. Vamos de novo aqui. Acho que tá, na verdade não tem, né, estabilização para frontal aqui, mas a imagem é muito boa, o HDR também, trabalhando muito bem com a câmera frontal aqui, gostei. E aí galera, é top ou não é esse smartphone? Cara, pensa num smartphone com câmeras simples e eficazes e muito boas, cara, eu fiquei impressionado com o resultado de fotos e vídeos que esse smartphone aqui proporcionou pra gente. Fiquei também muito impressionado com a finura dele, com o peso dele e com a beleza dele. Essa traseira aqui em alumínio dá um destaque todo diferentão para o aparelho, muito top, um aparelho realmente diferenciado, cara, muito bom. Gostei muito realmente dessa versão aqui do Pixel, que é o modelo Pixel 5. E cara, espero que vocês tenham gostado também, deixa aquele like aí se não deixaram no início do vídeo e se inscreva no canal e ative o sininho, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu. Fui.